E teve um homem que foi morto a tiros ontem à noite no bairro São Sebastião, em Nova Serrana. Segundo a PM, ele já tinha passagens por tráfico de drogas, por roubo e homicídio. E tem alguns detalhes que chamam a atenção nesse caso. Veja aí. Segundo a Polícia Militar, o rapaz de 30 anos e a namorada chegavam à casa dela em uma moto quando ele foi executado. Nesse momento aí, né, um carro, né, parou, estacionou do lado da moto, né, onde eles estavam, e desembarcaram três indivíduos e efetuaram vários disparos de arma de fogo, alvejando e consumando homicídio. Ele já tem passagem por tráfico, homicídio, roubo, etc. Ainda de acordo com a polícia, os atiradores preservaram a vida da mulher. Pelo que consta, segundo informações da própria testemunha, sim, ele aguardou ela desembarcar da moto. Momento em que ela desceu, né, nos próximos instantes, né, eles efetuaram os disparos. Triste fim, né? Triste fim. É uma imagem que, a mim, sempre me faz repensar ou pensar em várias coisas. Para muitas pessoas isso é algo comum, eu sei que, infelizmente, tem muitas pessoas falando, ah, menos um, aquela situação toda, mas olha para você ver. Eles queriam um rapaz, tanto é que a moça que estava com ele, a namorada dele, eles esperaram ela descer da moto, se afasta, sai, e aí fizeram o que foram lá, né, fazer. Pronto. E fica nesse ciclo vicioso.